Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, alegre o Chico, alegre a cantar. Abençoe Deus menino nesse nosso lar. Hoje a noite é bela, vamos juntos. Vamos à capela, felizes a rezar. Ao suar o sino pequenino. Vai o Deus menino nos abençoar. Pessoal, eu fiz essa lareira com caixa de papelão, dá pra ouvir? E ela tá com lacinho os dois lados. A gente botou algodão, depois de que é neve. Tem um lacinho aqui brilhante, tem outro do outro lado. A gente fez a chaminé. E tem um chapéu do Papai Noel que canta. Aquilo ali, aí tem o Papai Noel que tem uma forma de Natal. Obrigada, até o próximo vídeo. Se clica aqui no gostei e vem comigo.